anjos, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Então, como vocês viram, a mãe acabou de passar, daí um oi, mãe. Oi, meus anjos, como vocês estão? Espero muito que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Já vai deixando seu like, se inscreve no canal e vamos lá! A gente acabou de voltar do mercado. Desculpa por não te levar, mas eu acho que vocês estão cansados de ver o Walmart, né? Então, a gente que nós comprou lá é esse macarrãozinho com queijo, mas em vez do normal, regular, que é uma delícia já. Esse aqui é de Cheetos, gente, Cheetos. E pra quem não sabe o que Cheetos é, é um salgadinho bem gostosinho. E a Sally tá aqui cavando embaixo da mesa, não sei o que. Eu vou te mostrar como que faz. Deixa eu só ler as instruções, deixa eu só voltar. Então, gente, li as instruções, então vamos fazer comigo. A mãe tá ali bebendo o iogurtezinho. Que sabor que é esse? Morango. Aqui, ó. Você abre isso daqui que é necessário. Aí eu vi nas instruções, ó, é o macarrãozinho parafuso normal, né? Aí tem um powder branco, mas isso aqui é necessário para poder cozinhar o macarrão. Então, isso aqui é o molho de Cheetos e eu peguei, esse aqui é de jalapeno. É, eu também peguei o de Cheetos normal, mas esse é em uma caixa. Mas é ardido. Não, é por causa que esse aqui é tipo jalapeno, mas não é ruim por causa do queijo. Então eu vou colocar um pouquinho de água, como vocês vão ver. Então, gente, eu vou... Tô aqui na máquina. Essa daqui já sai água bem quente. Então eu vou encher a telinha e já volto. Então, não sei se dá pra ver muito bem, mas eu enchi até essa linha aqui. Que tem nele. E agora eu vou colocar lá dentro do micro-ondas por 3 minutos. Até ele ficar bem molinho, bem gostosinho, né? Então já volto com vocês. Quer dizer que o nosso macarrão está pronto. Então já volto lá na mesa para vocês verem eu terminando de preparar esse delicioso macarrão. Tomara que seja delicioso, né? Então, gente, eu já comecei por cheirando isso aqui, né? Caso que eu tenha que cheirar tudo. Cheirei. Tem o melhor cheiro do mundo, tem cheiro de macarrão mesmo. E ele literalmente está com consistência de macarrão. Ó. Eu já comprei desses aqui, mas era do normal. Não de Cheetos. Ó, na consistência de macarrão mesmo. Tá molinho. Não se preocupa, eu lavei minhas mãos antes disso. Tá falando pra poder ficar com líquido, mas eu não sei onde tem líquido. Ah, tem sim. Tá aqui embaixo. Então. É hora da verdade. Eu achava que não ia. Acho que eu vou abrir um pouquinho mais. Então já volto. Eu já comecei por abrindo o negócio. E meu Deus, gente, que cheiro de jalapeno. Mas eu experimentei um pouquinho do powder e não tem nada de... Tem gosto de jalapeno, mas não é ardido. Vou mostrar aqui. Vou misturar. Então, quando eu terminar de misturar. Então, gente, agora já é um pouquinho mais tarde. Mas só passou umas 2 horas. Mas é 3h42 agora. E eu vou tomar um banho. A mãe tá fazendo lá janta, né? Isso, bife a rolê. Bife a rolê. A rolê. Aprendi a falar. É, depois eu vou mostrar pra vocês a janta. Então agora, igual eu disse, eu vou lá tomar um banho. Depois eu vou te ensinar como fazer um chocolate quente delicioso. Né, Sadie? Ah, você sabe que chocolate quente não é isso, né?
Então, gente, a mãe acabou de me informar que o que eu vou fazer é só leite com Nescau. Não é chocolate quente. Não é. Mas o meu... Tá valendo, né? Tá valendo. É o chocolate quente americano, que, do jeito que eu gosto de chamar, né? Então, mas o meu também tem um esse. Então agora eu vou chamar Anne Chocolate Quente. .com. Então, gente, vou lá tomar banho e já já vou. Então, gente, eu acabei de tomar banho, molhei um pouquinho meu cabelo. E eu coloquei meu cabelo para cima, desculpa, meu dedo que se intrometeu. Então agora é hora de chocolate quente. Eu já peguei todos os seus ingredientes. E agora a gente vai pegar o chocolate quente. Então, gente, eu não achei Nescau, mas eu achei Totes. Então vamos fazer com Totes. A gente vai fazer aqui dentro, porque aqui dentro é muito mais bonitinho. A gente peguei um copo separado. Que eu coloco o leite esquento, aí depois eu coloco tudo aqui dentro. Então já já volto, vou colocar aqui o leite. Porque esse leite aqui é bem pesado. Então preciso usar duas mãos. Já já volto, peraí. Aqui. Vamos pegar aqui o nosso leite. Eu encho uma metade, né? Sabe, hoje eu tô sentindo um pouquinho mais generosa. Eu coloco só mais um pouquinho. Só mais um pouquinho. Um pouquinho, mas aqui metade. Depois eu guardo aqui. Esse tantinho. Agora eu vou lá colocar dentro do micro-ondas, porque 1 minuto, 30 segundos, não importa muito. Mas que eu não quero ficar muito quente. Já volto. Então, enquanto isso, eu vou pegar aqui o chocolatinho. Vou abrir isso. Eu vou colocar um pouquinho do chocolate baixo. Depois a gente vai colocar um pouquinho. Aqui é o chocolate, só pra deixar pra... Depois a gente vai colocar ao redor. Aí o chantilly. Aí um pouquinho de chocolate em cima disso. Já já volto. Então, gente, meu leitinho esquentou. Agora eu vou colocar um pouquinho de chocolate quente. E não é chocolate quente, Anne, porque a sua mãe acabou de contar as notícias. Que o meu chocolate quente é só toddy e leite. Coloco aqui, ó. Uma colher. E uma outra. Aí eu misturo. Depois eu vou limpar toda essa bagunça, né? Deixa um pouquinho aqui na minha mão. É isso que eu tô de bigode. Pronto, agora minha hora preferida, mas agora já já vou. Peraí, só aqui, né? Oi. Um papel eu vou colocar embaixo. Agora um outro papel. Mas que eu não quero bagunçar no nível 2, né? A gente vai pegar esse copo. A gente vai pegar esse aqui e a gente vai tentar. Faz isso. Pronto, tentei. Ficou ok, né? Agora é só nós colocar o nosso chocolatinho deles. Voltei, a minha mãe colocou aqui dentro para mim, que eu, obviamente, não sei colocar, né? Então, ó, como tá aparecendo até agora. E agora minha hora preferida, chantilly.
Aí agora a gente só vai limpar um pouquinho em volta do copo. E ficou assim nosso chocolate quente, delicioso. Agora é só eu pegar um canudinho. Que delícia! Vira a câmera ali, mostrando o copo e encerra o vídeo. Tá, agora eu vou te mostrar aqui. Eu vou tirar umas fotos depois, que aí vocês vão lá no meu Instagram e ver esse lindo chocolate quente. Hoje a nossa janta é bife rolê, olha aqui, lindo, arroz, feijão, coloquei uma farofinha, uma salada de alface, e isso aí, e de suco, esse suquinho aqui de uva, bora comer.